Amor, pega ela aqui pra me jogar. Tá, eu não joguei, peraí. Dá um chute no pau. Ó, tem uma pala. Tá bom, tá bom. Ele pega fogo. Vai um bolinho. Vai um bolinho. Olha lá, ficou outro papel fora lá também. É, não, não, não. Tira dos nossos caminhos. Nossa, o tio tá carregando minha cara, mano. Boa. Boa. Eu quero jogar. Eu tô filmando. Ai, que sabedoria. Aleluia! Gol!